Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, para quem acompanhou uma parte, né, do diário de gravidez que eu fiz, viu que eu comprei uma parte do enxoval da Mariana em um brechó infantil aqui em Sorocaba chamado Eco Ciranda. Lá eles trabalham com peças novas e seminovas. E já tem umas pecinhas da Mariana que não servem mais, né? Uma parte eu doei. E outra parte, eu vou lá nesse brechó infantil para poder trocar, porque lá a gente tem essa opção de levar as pecinhas que não servem mais para as nossas crianças para poder fazer essa troca. Então eu vou levar as peças que eu tenho aqui dela. Lá eles fazem uma avaliação, né, dessas peças. É claro que as peças têm que estar em bom estado, né, de conservação, limpinhas, né, passadas. E aí eles me passam um valor lá de crédito e aí eu posso pegar em peças da loja seminovas, tá bom? Vai ser bem cansativo porque eu vou sozinha com ela. Meu marido, ele, durante a semana não dá tempo dele ir com a gente. E sábado também ele trabalha, então eu vou com ela sozinha. E vamos ver como é que vai ser, né? Já sei que vai ser bem cansativo, já tô cansada só de... Antes mesmo de chegar lá eu já tô bem cansada, sei que vai ser cansativo. Mas é preciso, né? Então vamos lá. Né, Mariana? Vamos lá comprar roupinha para você? E aí, chegando lá, eu mostro alguma coisa para vocês, se der da loja. Eu vou mostrar aqui um pouquinho das peças que eu separei para ela. Aqui são as peças então que já não servem mais para ela. Tem um pouco mais de 30 peças aqui. Tem macacão, body, mijão, body manga longa, body manga curta, uma meinha que já está bem apertada, mas que está novinha, meia ainda. Esse porta-fralda e porta-lenço umedecido que eu comprei, na verdade, achei desnecessário. Então eu vou levar lá e vamos ver, né, o que a gente vai conseguir trazer para casa. Marianinha já tá aqui, arrumada no bebê conforto dela. Já chamei o Uber, né, meu amor? A bolsa dela já tá aqui arrumada também. Criança tem que levar a bolsa, né? Não tem jeito. A sacola ali que eu vou levar as peças. E vamos lá, né, meu amor? Até logo, gente! Oi, gente, já chegamos em casa. Não consegui gravar nada lá pra vocês. Foi muito cansativo. O bom é que lá eles disponibilizam carrinho pra gente. Nossa, maravilhoso, me ajudou muito. Se eu tivesse com ela no braço o tempo todo, ia ser bem pior. É claro que teve uma hora lá que ela chorou, né? Quis um pouquinho de colinho, tive que pegar ela. Tive que parar pra dar mamar, pra trocar fralda, enfim. A gente passou 3 horas fora de casa. E ela tá aqui cansadinha já, né, Mariana? Já tá bem cansadinha, meu amor. Agora eu vou dar um banho nela, que já é quase a hora dela mamar de novo. Mas valeu a pena, viu, gente? Tá aqui a sacola, ó, das coisas que eu trouxe. Mas eu não vou terminar esse vídeo hoje porque eu tô muito cansada. E amanhã, então, eu prometo que assim que eu acordar de manhã, eu termino esse vídeo, gravo todas as pecinhas para mostrar tudo para vocês. E quanto deu o valor, né, das peças que eu levei lá. Qual foi o valor de crédito para poder trocar com as peças, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. E amanhã continua, hein? Não esqueçam, tá? Se o seu sininho ainda não tá ativado, você é inscrito do canal e não acionou o seu sininho, clica no sininho para você receber notificações dos próximos vídeos, tá bom? Tchau, tchau e até a próxima. Dá tchau, Mariana. Tchau! Me tira daqui, mamãe! Quero sair daqui! Tchau! Oh. Tchau, gente!